Olá pessoal, eu vou fazer o exercício Select All, dessa ação Basic Select do Hacker Rank. Então, bem básico, ele pede para fazer a consulta para todas as colunas, para cada linha da tabela City. Então, bem simples: Select, estrela para selecionar todas as colunas, From City, ponto e vírgula.